o que eu acho fundamental disso, eu quero aqui parabenizar a presença das instituições, né? Porque esse problema vem se arrastando há muito tempo, né? E o fato de ter aqui uma nova administração do município, né, que está comprometida claramente com uma busca de uma solução da empresa sob uma nova administração. A gente sabe muito bem que muitos relatórios são produzidos, né, folders, campanhas, etc. tal, mas a realidade concreta é essa que a gente vê lá. Eu acho que com o primeiro encaminhamento que eu queria, e também aqui a presença do Fórum de Reciclagem, eu quero destacar isso do próprio Banco do Brasil, além da defensoria que ajudou a costurar essa nossa reunião, eu acho que é fundamental, porque para pensar essa questão do curto, médio e do longo prazo. Né? Dizer o seguinte, algumas coisas práticas além do que o Tumoré encaminhou. Então, eu acho que o que está aqui pactuado aqui é o compromisso de todo mundo trabalhar junto, não é isso? Porque da outra vez nós tivemos ano passado, com a antiga prefeitura do governo do Estado, Secretaria de Assistência, Presidente da República, e não aconteceu. Fizemos reuniões, via vistoria, né? Não aconteceu. Então, essa é uma coisa. Tem coisas que eu acho que são urgentes. A primeira delas, o Banco do Brasil fez uma campanha de seus funcionários e tem disponível 8 toneladas de alimentos. E as pessoas estão passando fome. O que é que nós precisamos? De um caminhão. Precisamos de um caminhão. A gente se dispõe a pela defensoria a disponibilizar esse transporte. Oi, você foi muito rápido, eu pensei que o pilão ia falar, não, eu vou fazer. Você nem tem tempo de levantar a mão. Não, de repente o pilão, podemos. Então tá. A defensoria é mais pobrinha, pilão. Então você. Vamos poupar a defensoria já. Tá bom, então a Rastec. Então vamos poupar que a defensoria está até colocando um dos seus melhores quadros, até para dormir lá no Salgueiro e tudo mais. Então vamos poupar a defensoria. Então temos um caminhão. Vamos sair daqui com uma coisa concreta. Segunda coisa. Pessoal, as pessoas lá estão bebendo choro. Não é possível que não tenha, com tantos órgãos envolvidos, até a presidente da República está nessa história, que ninguém consiga doar alguns galões de água para as pessoas. Porque tem essa comida, né? Chega lá, vai ser cozinhada com choro. Tem a coisa concreta disso, mano. Então tem uma questão concreta aqui. Vamos ver quem consegue resolver isso. Porque tudo bem, a SEDAI. O Wagner Fico demora lá na ilha, aí viu no YouTube uma matéria falando da guarda água, aí me ligou um dia desse e falou, Sérgio, metendo pau na cidade. Não é metendo pau na cidade, a cidade um dia tomara que chega lá. Mas enquanto isso as pessoas estão bebendo churume. Uma coisa concreta. E nós sabemos muito bem que esse hoje talvez seja o principal vetor do adoecimento das pessoas. Qualidade da água, né? Questão da água. Então enquanto vem obra, essas obras todas vão acontecer, eu acho que esse entendimento aqui vai buscar para isso, eu acho que é uma coisa que a gente deveria ver quem poderia ajudar nessa questão, que eu acho que ela é fundamental. É um pipa aí. Isso aí é muito importante. Com licença, o caso é necessário ter um pipa, talvez seria a vasilha, né? Isso que eu ia falar aqui agora, porque na verdade a vasilha deles são muito miudinhas. Se a gente conseguisse duas caixas de 5 mil litros e eu fizesse uma torneira, a partir do momento que a gente enchesse essas caixas, duas ou uma, eles pudessem usar a vasilha deles. Bem, vamos fazer uma coisa, vamos chegar a essa solução tecnológica. Mas por enquanto, o que eu acho que resolveria? Se vem um caminhão pipa, você tem água, tem que ver como é que vai armazenar isso. Então, armazenar essa caixa d'água. É isso que eu estou falando, sério. A prefeitura não tem como disponibilizar isso, não? Essa caixa d'água. Ou algumas caixas, seria interessante deixar por isso vasilhando de 20 litros? Não, essa caixa. Então, o que eu vejo é o seguinte, olha só. A gente precisa, esse vasilhão de 20 litros ele é fundamental porque é para o manuseio de casa, para dar água para as pessoas e tal. Eu quero dizer o seguinte, aqui para a prefeitura em especial. A prefeitura. Fala uma questão para a prefeitura e uma para a empresa. A prefeitura é o seguinte. Nós temos. Aquela questão é uma questão de desumanidade. Então nós temos uma oportunidade aqui de relacionar, estamos aqui vários órgãos de Banco do Brasil, de BNDES, etc. tal. Se houver esse comprometimento que as pessoas estão tendo aqui, as instituições, de fazer esse trabalho, eu tenho certeza absoluta que nós vamos levantar recursos, não só de Caixa Econômica, tem de FUNASA, Ministério do Ambiente, outro local. O Banco do Brasil tem um caderninho, um
kit para as prefeituras, que mostra tudo, onde estão as fontes de recursos, etc. e tal.